Contando com essa voz de taquara rachada pra vocês. Mas todo mundo já me viu cantar aqui, né? Então tá tudo bem. Por que esse projeto de... Gente... Não é... Olha pra ele, não é? Não é um projeto? Aqui que é? Não. Eu esqueci o que eu ia cantar agora, solta aí. Aí. Você sempre é